Aí, manhã, já tô aí no atacadão, hein? Cheguei 6 horas da manhã, hein? Tô deitado esperando ele me chamar pra descarregar. Bem em frente aí, ó. 2 quilômetros pra frente aí a praia. Só esperando esperando eles me chamar pra descarregar. Aí depois eu filmo mais ali por fora, ali melhor. Aí, manhã, é dentro do atacadão. Vai estar o caminhão. Só esperando para descarregar. Aguardando. Pra lá é a praia. Pra lá. Passando as pessoas aí, mãe, ó. Eu ainda tô aguardando aqui pra descarregar. Já dei uma limpada no caminhão. Dormi um pouquinho. Tomei um café. Lavei roupa. Estendi roupa. Tô aguardando ainda.